E meus amigos, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês aqui, mano, no canal da Hornet. Seguinte, rapaziada, já estou aqui em casa, mano, com a minha nova moto, a minha Repsol. Mano, olha que coisa mais linda. E eu tenho certeza de uma coisa, mano, os meus amigos não vão entender nada. Eles vão pensar que é a moto do Renato e também a moto do Thiago, tá ligado? Até porque eles têm uma igualzinha a essa, mano, uma CBR1000, tá ligado? A coisa mais linda do mundo. Eu já expliquei pra vocês, mas, mano, quem caiu nesse vídeo de paraquedas vai entender. Eu e meus amigos tinham um sonho de ter uma CB1000, tá ligado? Eu, o Renato e o Thiago. E, mano, a gente não conseguiu comprar essa CB1000 juntos. A gente comprou, tipo, muito separado. Eu comprei primeiro, depois o Thiago comprou. E depois, mano, o Renato lá no finalzinho, quando o Thiago já tinha vendido a CB1000 dele, ele comprou a dele, mano. A gente não conseguiu fazer o trio, tá ligado? Da CB1000. Só que agora, meu irmão, agora a gente vai ser os três mosqueteiros, porque agora todo mundo tem a mesma moto. Foi muito difícil achar essa moto pra comprar, tá ligado? Quero agradecer muito ao Rossi. Mano, ele conseguiu achar essa moto pra mim, trouxe pra mim. E, velho, olha que moto extraordinária de linda, velho. De verdade mesmo, eu quero ver muito a cara dos meus amigos na hora que eles vê essa CBR1000 novinha, meu irmão. Rapaziada, o bagulho é o seguinte. Tô com a moto aqui em casa. Mano, ninguém faz ideia que eu comprei essa moto. Só o Coronado. É, Coronado? É que eu tô aqui atrás da câmera. É o seguinte, velho. Eu vou chegar lá cortando de giro e os moleques vão achar, mano, que essa moto aqui é do Renato ou, mano, do Thiago, tá ligado? Só que, mano, essa moto realmente é minha. A moto deles não tem esse protetor aqui, ó, tá vendo? Em fibra de carbono e tal. Se caso a moto cair, alguma coisa do tipo, ela tem todos os acessórios. Mano, tem Procton, tem esse kitzinho aqui do lado. Mano, ela é muito bonita. Até lá no finalzinho, ó, tá vendo? Todos os kitzinhos Procton. Preparadíssima essa moto, tá muito forte. Mano, tem até a tampinha, mano, de óleo, tá ligado? Olha que coisa mais linda. Tá todo com os kitzinhos novo. E, mano, na hora que eles verem, mano, eu acho que se eu ligar, eles já não vão entender nada. Então, mano, bora, partiu pra essa aqui. Eu vou mostrar ligando pra vocês. Se liga nisso aqui, mano. CBR, olha que coisa linda, mano. Essa moto aqui, velho, é muito, muito massa. Tô louco pra dar um rolê pra vocês ver, junto com os moleques, tá ligado? Então, mano, já tamo de foguetão e vamos ver qual que vai ser a reação dos meus amigos. Então bora lá, rapaziada. Vou ligar a moto agora, mano. Olha o ronco dessa moto, velho. Olha isso, que carai gostoso. Você tá louco, meu parceiro, vamos lá. Mano, ninguém vai entender nada, velho. Os caras tá jogando bola e, mano, ninguém vai entender nada. Você tá louco, meu irmão. Eles estão ali. Tá todo mundo ali. Tira! Essa não. Eu tô em dúvida ainda. Essa aqui é a minha, mano. Achei. Mano, consegui, pai. Meu Deus, quer tocar na minha, mano? Não! Que moto nova, viado! O Rossi conseguiu pra mim, mano. Lembra aquela época que você comprou a sua? E não, ele não tava achando nenhuma outra? Mano, tem umas 10 dessa só. Mano, tem 3 aqui, tá ligado? Tem 3? E tem 3 tá só nessa casa aqui. Cara, que massa, né, mano? Escapão, Yoshimura. Eu gostei. Nossa, né? Uma que eu vi que não era a do Thiago. Isso aqui, ó. É, mano. Eu já vi na hora que do Thiago que ele falou. Mano, eu sabia que ia mudar todo mundo, mano. O Renato vai babar. Você comprou, tipo, na mesma leva da S1000 do coisa? Do Rossi, não foi? Isso! Só que, mano, eu não tava aqui, eu não tava por aqui. Aí escondeu a moto. Aí eu escondi a moto. É a sua primeira moto carenada, né? É, a minha primeira moto. Eu me apaixonei quando eu tive R3, mano. Acho moto carenada muito linda, mano. Pega a moto ali, mano! Olha lá, é verdade! Olha isso aqui, eu vou levar ali, mano! Traz, mano. Vou levar o bagulho aqui, mano. Mano, lembra que nós tentamos fazer o bagulho com a CB1000? Você é louco, mano. Deixa, a minha nem pega. Ah, não, agora eu gostei, hein? Agora não vai dar. Agora não vai pra jaqueira, moleque. Nossa. junto. A minha é da original, a dele já é bambuja. Por que o banco é diferente? Oh, a minha é toda. Por que a placa é diferente? Não, é tipo, a rabeta? Aqui a placa ou a rabeta? A placa? Esse que é o eliminador de rabeta que fala. Ah, mas do Renato tem um kick shift, né? Quantas motos tem, Léo? XJ, Hornet, CB1000, Repsol. Tem uma coisa pra falar pra vocês. A CB1000 foi embora, meu irmão. Mentira! Tem que desfazer de coisas novas. Eu vendi a CB1000 pra comprar a Repsol. Senão ia ter uma garagem de moto. Qual vai ser o primeiro rolê que nós vai dar? Então, mano, nós podíamos fazer Atacama. Né? Foi na Jaqueira esse dia, estragou o motor da moto do Renato. Então, eu não tava aqui, mano. Eu tava em Balneário cuidando do Coronado da XJ lá. Do Rossi. Vocês gostaram, mano? Pô, de verdade mesmo, é a mesma moto, só que a gente queria fazer isso faz muito tempo, não faz? Lá mesmo, no dia, se tivesse três, você tinha. A gente ia embora com as três, só que o Renato já tinha comprado um, o Thiago negociou a dele na hora, só que aí o Rossi, mano, não tava conseguindo. Não tinha. Ele tinha conseguido uma, 2008, que era com um painel sem ser digital, tá ligado? Era só... Vocês ficaram com três CB1000 igual, você e o Renato tinha, agora três Repsol. É. Agora BMW, né? Agora vai começar a ir pra BMW, né? S1000? A Titã do Thiago que copia. É, a Titã ninguém quer uma Titã 150, massa, né, Boto? Desculpa aí. Mano, foi muito difícil achar essa moto. Sabe lá, Boto? Posso? Vai lá pra nós ver. Eu quero ver só o IPVA que o Léo vai pagar esse ano. Sabe aí, ô Bocadas? Ah, vai cair na outra. Pra que serve isso aqui? Pra que serve isso aqui? Esse aí é pra rascar e não quebrar toda a carenagem. E esse aqui é o pão de açúcar. Isso aí, Balneário chegando assim. Tá bom, pra mim, vai amassar o tanque aí, ó. Vai amassar o tanque, ô Boca. Léo, parabéns, mano. A moto é muito linda. Massa, né, mano? Oh, mas eu acho que você tem que fazer alguma coisa pra diferenciar uma da outra. Porque como que chega a... Meu Deus do céu, senhora. Desgraçado, segurou minha perna. Tipo, você olha elas, mano, é pra mim tudo igual, mano. Mano, elas são tudo igual, não tem... É, só o negócio da cor. Existe CBR1000, carenada assim, só que Repsol. Mano, é impossível. Tipo, tem que ser assim, né? Não adianta mudar. Tipo, não, era uma... É exclusiva. Que vai trocar o pneu ali, é que a Repsol é uma versão... A Repsol é uma versão a mais, galera, da moto. Ó, o que que muda aqui, ó? Esse negocinho aqui é diferente, ó. É. Isso aqui é mudado, isso aqui, mano. Bonito? Paralama. Ah, a minha é mais nova, né, Thiago? É isso que eu tô analisando pra você. Legal, essa moto tem uns três defeitinhos, quando dá é uma bosta. É verdade. Não tem nem outra moto, viado. É outra Ufa! Deixa eu ver se ele é com a minha tem. Bolha. O que é? O que é? Deixa eu ver. Mas é normal, mas o que acontece? Isso aqui quebra. Ah, do Thiago funciona. Ah, isso aí? É, quebra o suportinho, né? Ah, mas você quebrou daqui, dos dois lados. É 290 por hora, é perigoso quebrar. Soltar? Solta. Ô Gui, volta aqui, Gui. O tio que tá indo. Bola, mais duro, bola. Essa moto, rapaziada, pra ela ser carenada e ela ser 1000, ela é um pouco... Amanhã já teve envelopado desajeitada. É igual um carro de... Ah, louco! É igual quando o carro tá blocado pra virar com essa moto. É, né? É uma coisa. Fala, podia dar um rolê amanhã, né? Nossa, você. Mano, eu consegui trazer essa moto só agora, rapaziada. Olha que coisa linda, mano. Isso, você ficou chave em cima do bagulho, juro. É até engraçado o jeito que você fica... É tipo... Preparado pro ataque, tá ligado? Você já fica aí. Pois, mano, eu quero ver a cara do Renato na hora que ele vê essa moto, mano. Juro que você não vai conseguir acompanhar nada na jaqueta do mesmo jeito. Ah, cala sua boca, meu irmão. É bonitinho que você fez, você comprou. Ah, cala sua boca, Thiago. Não dá muito pra andar com nós. Ah, para, irmão. Renato estragou. Então daqui a pouco os memes vai chegar depois do vídeo. Mano, eu vou te dar-lhe um couro. Mano, eu vou te dar-lhe um couro. Juro. E aí, Jamie, massa ou não? Ó, esse escape é nervoso, né? Essa moto pra acabar a bateria. É rapidinho. É caro pra caramba. Escapão. Essa marca tem pra motocross, velho. É boa, mano. É um Shimura. Sério? É, sempre foi essa marca. Mano. O escape é diferente ou original? O meu eu coloquei original só pra transferir. Aqui é diferente, ó. Ah, já vai escapar. Não, tá tudo cheio dos kitzinhos, ó. Já é itens a mais nela, já, né? Já colocou. Parabéns, mano. Bonita, né? Eu quero uma moto, mas eu quero uma motinha pequena. Eu queria uma 160, mano. Uma 160? Eu tenho medo. Você não quer comprar uma XJ6 não? Não, ainda não. Acho muito moto, mano. Acho muito magrinho, não tem força pra segurar. Massa, mano, né? Só falta uma coisa agora pra você ser o piloto completo. Pra acompanhar. Né, Ti? O quê? Falta uma coisa. Um macacão da... Tex, nossa, podia falar com a Tex, né? Ô, rapaziada, vai no Instagram da Tex, mano, esse Instagram aqui, e fala, o Léo comprou uma CBR1000. E tem que ser do PSBK. E tem que ter um macacão. Qual que é o macacão? PSBK, modelo PSBK. Igual do Felipinho. E tem que ser rosa. Mano, juro, velho. Eu quero muito macacão. Eu nunca tive um macacão na minha vida pra dar uns rolezão da hora de moto, tá ligado? Agora que eu comprei a moto, vou atrás do macacão. Essa moto não é minha. Você tá falando da minha moto aí? Não, porque ela era bonita, modei, mas eu confundi. Foi muito bonita, mano. Mano, eu quero dar um rolê com as três agora, mano. Vai ser... Hã? Ela é 2012. Olha, você vê as modelas. 2012 tá novinha ainda, né, mano? Os caras... Ferrari não é nada, 2011. Cuida, mano. Ô, de verdade mesmo, o que me chamou a atenção é esse painel digital, ó. Porque o que o Rossi tinha lá naquela época era de ponteiro. É. Tipo, da hora de ponteiro, só que eu queria essa aqui, mano. Sabe quando você quer tem um desejo? Essa é mais da hora. Mano. Mais bonita, né? Ela tá bem, mano, bem conservada e tá com os acessórios legais, hein, Léo? Não, tá tudo com os acessórios. Ó, tá com o Aerokeep, o cara... Isso aqui você vai querer até tirar isso aqui. De aviso aqui, já vê que a moto é zero. Tá vendo, ó. Tô falando com o cara especialista aqui. Renato chegar aqui, você vai falar, a minha moto tem mais coisa original que a dele. E ele fica se debatendo nisso. Quando a minha chegar, nós dois começamos. Nossa, Renato, ó, nossa, tem os adesivos original. E a sua, Renato? Será que a sua tem? Mano, tá novinha, ó. As etiquetinhas, rapaziada. Pneusada nova. Olha isso aqui, mano, que coisa linda. Mano, e o mais legal, que o Ross pegou a CB1000. Nossa, não gastei quase... Não assiste esse vídeo, Ross. Não, Ross, tá zero, minha mão. Vai gastar no mínimo 10 pra maquiar aqui, ó. Seu zóio. Mano. Dou 3 dias pra ela ficar rosa. Tá louco, mano, eu vou colocar essa moto dentro de casa. Nunca. Não, nunca. Nem plotar. Sabia, né? Quem? Por isso tem que estar original. Originalzinho. Mandar me embora, não vou mandar mais. Não, não manda não, mano. Como que não vai ficar... Faltava só a minha. Quer vender a sua, paga agora. Não. Quer não? Mano, nós vai dar um rolezão amanhã, Thiago. Bom. Você nem imaginava que ia comprar uma moto? Nem fudendo, em dezembro ainda? Do nada. Do Neida? Do Neida, mano, eu comprei. Olha isso aqui, rapaziada. Mano, eu tô de cara com essa moto, mano. Ela é muito linda. Você vai agora você andar, então você vai tirar muita pira. Corrente. Não tem nada a ver com as outras motos. Não tem, né? É legal. Mano, eu dei uma voltinha na sua. Lembra que eu te pedi quando você tava viajando? Você gostou? Amei, viado. Por isso que eu comprei. Eu nunca tinha uma moto carenada, rapaziada. Eu tô, tipo, realizado, tá ligado? Eu tô sentindo como se eu tivesse... Não, é a primeira carenada. Realizando um sonho, tá ligado? Aqui, ó. Juro. Essas placas aí, ó. O que tem? Placa de Goiânia. Tem só 10 mil km, só. Não, tá zero. Tem quanto mil km? 10 mil. Duvido. Olha lá. Cadê? Onde tá escrito? Aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Não, não. Esse aqui tá 1.000. 100 mil. Essa aqui tem 100 mil. Caralho, só tem 10 mil. Ah, tá. Aqui, ó. Ah, tá. Viado, você ia ter a moto mais nova do mundo. 50. 10 mil, mas não existe? Tem buchilha agora, filho. Seu Renato junto. Tá louco com essa rapção, mano. O Renato teve muita coragem. É muito, muito inclinada, mano. Dói o punho. O seu sangue ao mais? O meu é o meu? É, ele tirou o nome do cara. O cara cai aí, não é meu. O quê? Você andou com ela, Léo? É o sangue do cara? Ah, é verdade. Olha aqui, cara. Agora não é mais. Você andou com ela, Léo? Mano, eu só dei um rolezinho pra vir pra cá. Mas, tipo, pegar estrada assim, jaqueira, que nós vai, né? Amanhã? Vamos amanhã? Bora. Eu tô com vocês, mano, juro. Quero muito dar um rolezinho de moto. 4h30 tá marcado, hein? Amanhã. Tomar um pastel. 4h30, nós vai sair. Tomar um pastelzinho, comer um suquinho. Então é isso, rapaziada. Eu vou deixando esse vídeozão por aqui. Se você gostou, deixa muito seu like, mano. De verdade mesmo, eu vou pegar o Renato e vou fazer uma surpresa especial pra ele ver essa moto, mano. Ele não vai entender nada. Eu vou parar a minha moto, a moto do Thiago e a moto dele e falar, Renato, agora a gente é os 3 mosqueteiros, irmão. E é isso, vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like, valeu, falou aí. It's not about